Amores, tudo bem com vocês? Então, hoje eu queria fazer mais um vídeo canal. E bom, gente, o vídeo de hoje é o Nunca com o meu irmão. Bom, gente, antes de começar esse vídeo, agradecendo o seu like, se inscreva aqui no meu canal e bora pro vídeo. E também sigam nossas redes sociais, que eu tô fazendo aqui em cima e bora. Bom, gente, como vai funcionar? Eu tô aqui com a roleta da decisão. Deixa eu iluminar porque tá descarregando o celular. Virar aqui pra vocês. Tem várias perguntinhas, olha. E eu vou girar aqui, tá? Já briguei com alguém? Igor, já brigou com alguém? Já brigou com quem? Não, sem ser eu. Já brigou com alguém? Já brigou com alguém? Eu não. Gente, eu já. Eu já, assim, não. Assim, de bater assim, eu não sou muito. Mas eu já briguei muito com as minhas primas. Assim, tipo, tanto de falar e tanto de bater. Então, sim. Gente, um dia de novo. Já peidou em público? Igor, tu já peidou em público? Já. Tu já peidou em público? Tipo, já peidou aí na rua? Não. Fala a verdade. Eu não sou louco de peidar na rua? Gente, eu não. Eu tenho vergonha. Uma vezinha. Uma vezinha, né? Gente, eu não. Eu não. Gente, bora tirar outra. Vamos fazer uma pergunta. Ah, vai cair na mesma pergunta de novo? E ali mesmo. Já mentiu para sua mãe? Gente, então, mas você é mamãe, mamãe. Já mentiu muitas vezes para a mãe. Igor, já mentiu para sua mãe? Fala a verdade. Já mentiu para a mãe. Bom, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva aqui no meu canal. E vão lá nas nossas redes sociais. Vão lá seguir nas nossas redes sociais. Estou aqui nesse vídeo. Beijão.